Fernando apagou. Então é isso aí, gente. Tá chovendo demais. Chuva de janeiro, que nunca mais choveu em Maceió. Voltou a chover. E é muito preocupante o pessoal estar no morro. Olha lá, ó a imagem do morro aí, ó. A galera do morro é muito preocupante. Agora aqui não dá nem pra enxergar o que tem aqui na frente, ó. Tá alagado também, ó. Água aqui só, aqui, ó. O cara morreu o carro ali, ó. Ei. Bota a segunda, vai devagarzinho. Tudo alagado, velho, aqui, ó. Olha a água que tá descendo, meu brother. Cara, é muita chuva em Maceió, meu irmão. É vidro, garrafa ali de vidro. Olha pra isso, velho. É muita chuva em Maceió. Muita água descendo em Maceió. Chuva de janeiro chegou e com trovoadas e relâmpagos. Já tem uma telha. Eita, que água! Uhul! Segura, menino! Tá tudo alagado mesmo, velho. A preocupação que a gente falando nisso aqui é o pessoal que tá nas ribanceiras, né, velho? Na parte do Vale do Reginaldo, o pessoal aí também, Grota do Cigano, né? O pessoal também aí da Grota do Arroz. Isso é muito preocupante, porque o pessoal mora em um morro. E o morro, você sabe, né? É grande, quando é grande, meu amigo. Muitas casas ali o pessoal fizeram, sitiaram. Então tem muita coisa ali que preocupa pra gente, né? Vai lá, tia. Valeu. É muito preocupante, velho. Ainda tá gravando esse negócio. Aqui que deu uma cessadinha de chuva, tá ligado? Mas pra lá, meu irmão, tá preto de chuva, velho. O orelhão aí não foi a chuva não, viu? Foi a maloqueiragem daqui mesmo. Que relâmpago. E o rio que a gente vai trabalhar debaixo dessa torre aí, velho, é? Olha pra aí a torre. A gente vai trabalhar debaixo dessa torre, esses relâmpagos. Ó.